Bom dia, xoxô. Acorda. Acorda. Acorda, xoxô. Acorde. Acorde. Do outro lado agora. Bom dia. Voltou ao banho? Então eu vou ficar por aqui também. Que gostoso. Vamos pedir um longo chuchu. Agora sim. Bom dia, pessoal. O nosso dia começa com o bom e gostoso. Suco verde. Eu pego 2 folhas de couve, 1 bocado de gengibre, 2 limões e bato no liquidificador. Funciona? Opa! Você gosta, show? Eu não gostava, eu achava bem ruim essas coisas de suco verde, mas isso é bom. Eu voltei dos Estados Unidos com 10. 10. 10 quilos a mais. 10 quilos acima do meu peso. Então agora tô fazendo uma dieta ferrada mesmo, faz uma semana mais ou menos. E eu já consegui desinchar, não vou dizer que eu perdi, né? Mas eu consegui desinchar 3 quilos já. O que é muito bom, dá uma esperança. Dá uma esperança de que até fevereiro eu já vou estar bonito. Malhado. Malhado, sarado, sensual. E você já tá ficando maravilhosa, hein, xixi? Opa! Só um rimeuzinho aqui pro dia começar mais alegre, tirar essa cara de sono. Tá muito difícil recomeçar, gente. A gente vivia num outro ritmo, eram outras prioridades, eram outras preocupações. Às vezes a gente para aqui e olha um pra cara do outro, depois a gente termina de trabalhar e fala, meu, e agora? Sabe? Tá meio... né, show? Pra onde a gente vai? É. A Jana gosta do dela coado. O que eu acho um grande desperdício, pra falar por a verdade. Por quê? Ah, eu gosto dele, assim, eu gosto de mastigar o suco verde. É muito nojento. Não, eu deixo pra você mastigar e eu tomo desincho. Eu confesso que pode parecer bem idiota, e eu sei que parece, mas eu não sou uma pessoa muito saudável, assim. Eu não sou uma pessoa que gosta de coisas verdes e que gosta de suco de couve. Oh. Então, eu não gosto muito. Então, eu tenho que ir aos poucos, entendeu? Eu quero gostar, eu quero ser uma pessoa saudável. O meu sonho, o meu eu interior, sempre sonhou em ser uma pessoa saudável, fitness. Tanto que quando a gente foi passar aquele tempo lá com a Dori e com o Rubens lá em Orlando, eu amei, porque era o que eu queria ser se eu fosse uma pessoa forte, entendeu? Só que eu não consigo. Então... eu vou conseguir um dia. E eu não sei mais o que eu tô falando. Mas eu preciso que o meu suco seja coado. É só isso que eu queria explicar. Significa muito pra mim o meu suco ser coado, entendeu? No fundo, eu sinto o gosto de caldo de cana. What? Oi? Ah, porque você sempre toma caldo de cana com limão. Já é a terceira ou quarta vez que eu dou alguma coisa pra Jana com limão e ela fala que tem gosto de caldo de cana. Esse é o limão. Parabéns. Bom, muito bom. Olha que delícia. Quem fez? Foi você. Ah, achei que você ia falar que foi ele, você. Não! Oi, não, foi você. Ó, a Jana faz um bichinho. Olha só, eu já acabei com o suco verde. Ai, meu Deus, que orgulho de mim. Mãe, se você estiver assistindo esse vídeo, inclusive, eu aposto que você está desacreditada disso, porque se a minha mãe me obrigasse a tomar suco verde, eu não tomaria, só tô tomando que foi xixi. Ai, que bonitinho. Ficou bonitinho meu ovo também, né? Uhum. É, a gente usa óleo pan. Pan, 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 pan. Esquadrão da limpeza preparado. A gente fez uma compra gigantesca de vários itens de limpeza porque a gente tava sem nada em casa. E hoje começa oficialmente a faxina do ano. Tá chegando o Natal, tá vendo? Normalmente quando tá chegando o Natal, as pessoas fazem faxina do ano em casa. Olha a quantidade de roupa. Tá sendo lavada hoje. Tá pronta pra isso, Ju?
Meu Deus, eu acho que a gente nunca teve tanta roupa pra lavar assim na vida. E agora o momento mais esperado do dia, a gente vai conversar com a nossa arquiteta Larissa, que entrou em contato com a gente através do tour que nós fizemos aqui no canal, que vocês com certeza já viram, e estamos ansiosos, porque nada acontece enquanto não tivermos autorização de arquiteto agora. Oi! Olá! Tudo bem? Tudo bem com você? Tudo bem com você. Tá vendo a gente? Tá vendo certinho? A gente tá nesse processo agora de voltar e tentar se organizar por aqui. A gente tá tentando criar uma nova rotina agora, né? Porque mudou muito pra gente desde que a gente voltou de viagem, assim. Era completamente diferente a nossa vida lá. Então agora a gente tá meio perdido, sabe? A gente fica tentando se organizar com os horários normais das pessoas e tudo. E aí, mas é, daqui a pouco a gente consegue. Aqui seria o nosso escritório. Eu teria que colocar uma mesa pra mim aqui também. Do lado, porque a dele é bem grandona, mas a dele toma a parede toda já. E aí eu queria colocar a minha aqui, porque daí a gente, quando vem editar vídeo, não sei o que, fica nessa salinha, entendeu? Olha o que aconteceu na casa nesse período que a gente não estava aqui, ó. Olha isso. Isso é água. A gente não sabe nem de onde está vindo ainda. Olha isso. A gente deixou a casa parada esse tempo todo sem os cuidados certos. Quando a gente chegou agora, ó, nariz entupido, coleira funda de sinusite. Nós vamos ter que refazer meio que tudo aqui. Esperar parar a chuva para mexer no telhado. E essas infiltrações de baixo, tem infiltração por todos os lados. Ai, saudade Thor, saudade Thor! O show house está caindo. Olha como ficou o móvel por baixo. Olha aí. E você acha engraçado, né? É, vou abrir o peixe que pague aqui. Tem truta já. Vou? Oh. Vai pegar um pano ali agora pra gente secar isso aqui. Uma lavanderia aqui, ô. Quem tem? Uma farmácia? Saiu debaixo do. Mosa. Agora o mistério é saber de onde está vindo essa água. A gente não faz a menor ideia. Ixi, Maria. 2 horas depois, agora de banho tomado, o seu João já encontrou o problema. Você é rápido, hein, seu João? É. Quer tomar remendado do que isso aí? Colarinho de palhaço. Como assim? Como é que é o colarinho de palhaço? É, todo remendado. Palhaço? É. O filho da miada. Olha o buraco. Nossa, que emenda tosca. Vou deixar até a faca ali de filmar. Nossa senhora. Aqui, ó. Seu João é mal, viu? Tá me ensinando muita coisa. Próximo, eu prometi pra ele que eu que vou fazer. Vai cortar ali o cano e vai botar o que os profissionais chamam de luva de correr. Sábado, 9 de dezembro. Essa é a imitação de Cid Moreira, ficou boa? Não, ficou péssima. Você não precisa imitar o Cid Moreira, meu amor, você é original. Gente, a Xuxa House tá caindo. É sério. Desde que a gente chegou no Brasil, tá rolando uma avalanche de coisa. A gente tá só aqui, ó. Desviando de tiroteio. Porque a gente tem trabalhado muito, retomado contatos, matando saudade dos amigos. Aí quando a gente chega em casa, a gente faz o quê? A gente pega o ukulele e fica tocando, porque eu adoro tocar o ukulele. Eu tava com saudade de tocar música, eu tava com saudade de botar minha voz para quando eu soltar a minha voz. Mas é sério mesmo, a casa, putz, a gente ficou nos últimos 20 dias, assim, com medo mesmo, achando que a gente talvez não fosse morar aqui na Xuxa House. Porque foi um problema atrás do outro, não tava dando pra dormir aqui, sinusite, tampando tudo. Muita umidade, muito mofo, muita coisa estragada, muita árvore entrando na casa, é trinca no telhado. Vocês lembram que eu tinha falado que tinha um vazamento lá no closet, que
quando chovia caía água e tinha que arrumar telhado, tudo. Não foi só isso, não. É uma trinca que tá rachando a casa inteira. Putz, dá uma olhada. Como a gente tinha falado pra vocês no tour pela casa, a gente descobriu uma goteira aqui no closet e que, na verdade, essa goteira não era só uma goteira. Naquele papo com a arquiteta, ela descobriu que tinha uma trinca aqui. E essa trinca, eu vou mostrar. A gente não tinha reparado, mas ela vai de fora a fora na Chuchu House. Até na laje ali fora ela continua. E ela segue pro outro lado também. Então tá trincada a casa inteira. Então a gente teve que chamar o engenheiro pra vir dar uma olhada pra ver se a casa não ia ter que fazer nenhum tipo de reestruturação, alguma reforma mais séria. Não para de chover desde que a gente chegou em São Paulo. Aí o seu João, que vocês acabaram de conhecer, quebrou o pé. Uma coisa atrás da outra. Foi por isso que fui eu que terminei ali o encanamento. Porque o seu João não tá mais trabalhando. E agora ele não vem mais. Até fevereiro. Mas a obra não vai parar. A gente decidiu que a gente vai fazer muita coisa com as nossas próprias mãos. Ali do lado a gente já montou o nosso estúdiozinho lá atrás. Começaram a chegar as ferramentas. Agora tem... Cara, eu vou ser o novo Chuck Norris do Brasil. Eu vou ser o novo... Como é que é o nome? Rodrigo Hilbert! Se cuida comigo, meu amigo. Se cuida comigo que você vai ver coisas incríveis que vão acontecer aqui nessa casa. A nossa arquiteta... Que você tá rindo, Xixu? Não, não, eu tô comendo, não tô rindo, não. Por que que você tá rindo? Não, minha boca tá cheia, não é risada, não. Olha só, quando a sua própria mulher não acredita que você vai ser melhor que o Rodrigo Hilbert, é sinal de que você tá com uma mulher que tem muito bom senso. Que tem muito bom senso. Eu tô assistindo o canal no YouTube da nossa arquiteta. Mari, tô assistindo seu canal. E por falar em arquiteto, o projeto já tá quase pronto, a gente tá trocando as últimas figurinhas. Quer dizer, o projeto não da casa inteira, ela vai entregar em módulos pra gente poder botar a mão na massa. E nós vamos ter que sair correndo, porque vai ter Natal nessa casa. Vai ter Natal na Chuchu House, vai ou não vai, Chuchu? Se vai, com direito a pinheiro de Natal e tudo. Com direito a sogra, sogro... E peru! Vem que eu vou te tacar o peru! Hoje eu vou te tacar o peru! Vai tacar o peru aí. Será que pode dar spoiler do projeto da Larissa ou ela vai ficar brava? Eu não sei. É melhor não dar spoiler. Só um pouquinho, bem rápido, Faz um flash. Quem quiser dá pause e olha. Aí a gente fala pra ela, puxa, mas a gente pôs o frame tão rapidinho. Aí a pessoa vê, aí você dá pause e olha. Vai. Então, é que na verdade a gente tá conversando com a nossa arquiteta ali maravilhosa, Larissa Reis. E a gente tá conversando, fazendo alterações e tudo mais. A gente não tem ainda um projeto finalizado. Mas a gente tem um spoiler só pra vocês terem uma ideia. E por mais que a gente faça outras alterações, a gente vai mostrando pra vocês, mas aqui é muito bonito. Ah! Chega, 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 chega! Só mais uma, só mais uma, só mais uma. Ai, que bonito! Bom, o engenheiro veio visitar a casa e graças a Deus tá tudo bem, a casa não vai cair. A gente só precisa esperar parar de chover, arrancar os telhados e arrumar. E a gente tá em negociação com aquele negócio do telhado verde, ainda estamos acertando orçamento, tudo, não sei se vai dar certo, se não vai, mas isso não é a nossa prioridade agora. A gente vai fazendo ele aos poucos, mas a casa não vai cair. Então nós vamos continuar aqui. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Uma coisa muito legal que aconteceu é que eu vou virar um MacGyver da construção. Um MacGyver da madeira, do corte e da costura. A Black & Decker tá mandando umas ferramentas muito legais pra gente. E a gente também comprou umas ferramentas muito loucas na Black Friday. E a gente se propôs um desafio. Não, o primeiro desafio é o Gui não perder o dedo, porque ele comprou uma serra de bancada. Você sabe o que é uma serra de bancada? Eu também não sabia. Mas o Gui comprou uma e é um negócio que tem uma serra gigante que é fácil, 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 fácil de você perder um dedo. Estou torcendo pro meu namorado não perder um dedo. Não perca seu dedo. Todos os seus dedos são muito bonitos para mim. Não se preocupa, companheira. Mas caso ele não perca um dedo, ele vai fazer uma coisa muito interessante, que é essa cama aqui. Olha só que legal, gente. A gente encontrou um vídeo tutorial no YouTube de do it yourself, de cama de LED. Afinal de contas, você sabe que o Gui ama LED, não é mesmo? Eu achei muito bonito, eu falei pro Gui. E eu vou fazer sozinho essa cama, eu juro pra vocês. Quer dizer, eu não juro que eu vou fazer, porque eu não sei se eu vou conseguir. Mas eu vou conseguir fazer, então eu não juro que eu vou conseguir, mas eu juro que eu vou fazer. Não fez o menor sentido. Aí ele falou pra mim o seguinte: pois é, vamos reformar a Chuchu House e eu quero colocar a mão na massa porque eu quero fazer as coisas, porque eu quero não sei o que, não sei o que, não sei o que. E aí diz Gui Toledo que ele vai fazer várias coisas na Chuchu House, vários móveis, ele já tá tendo várias ideias, inclusive vai começar pela cama. Será que... Não, não vou começar pela cama não, ela tá mentindo pra vocês. Será? Eu vou começar pelo violão. Esse violão aqui vai se transformar numa coisa muito incrível, ó, já tá todas as ferramentas aqui porque amanhã eu vou gravar pra vocês. Responda aqui em cima, na enquete do YouTube. Você acha que o Gui Toledo vai ser capaz de fazer vários móveis e objetos de decorações muito interessantes para a Chuchu House? Clique sim, se você acha que ele vai ser capaz. Clique não, se você é muito otário, que você deveria dar um voto de confiança pro meu namorado, porque ele é muito bom no que ele faz. Então não clique não.
Clique em sim, deixa um elogio nos comentários. É só isso, pessoal. Amanhã tem mais. O vídeo de amanhã tá muito especial porque é um vídeo feito pra você. Cara, pode falar já? Uma dica só. Partiu Rússia. E é você que vai pra Rússia. Assiste o vídeo de amanhã. Amanhã às 10 da manhã vai estar no ar. Então corre. Sorteios de viagem para a Rússia para os seguidores do Partiu Alasca.